O telefone para carregar. Onde é que chega o carregador? Vermelho. Chega.
tá jogando carregando, cara. Não tem problema não.
Prontinho. Maio. Thank you.
Xerido. Xerido. Esse cara é xerido. Xerido demais. Xerido. Xerido. Ah, o cara é xerido, mano. Criminoso bandido. Querido, cheiro. Querido.
Xerido. Entre agora na Estácio. Todos os cursos pelo mesmo preço. Fácil. Demora. Isso. Fechar. Entre agora na Estácio. Todos os cursos pelo mesmo. Entre agora na Estácio. Todos os cursos pelo mesmo preço. Esse jogo não tem interessada PS. Esse jogo ele é descontrolado.
Vamos,
parente.